Oi, olha nós aqui. Então, a neve chegou por aqui e a gente veio brincar. Aqui, mãe, então. A gente veio brincar na neve. E a primeira vez, assim, da Alessia, assim, grandinha, né? Que entende a neve pra brincar. Então, eu quero gravar. Olha aqui, quem é que tá aqui também? Alé, Marco, Chanel. Aqui, Alessia, ó. Aqui, vem. Aqui. Deixa eu mostrar vocês. Vocês lembram como que é aqui no verão, né? Na minha casa, vocês que já me acompanham. Então, deixa eu mostrar vocês como que tá agora. Uou, dá pra, até pra ver o quanto forte tá caindo neve. Agora, olha isso aqui. Ó, o pé do Marco fundou. O pé do Marco fundou na neve. Fundei! Ó, ó o meu pé aqui, ó. Fundou também, tá vendo? Ó. Que massa! Que massa! Gente, é muito lindo. Deus, é muito... Olha de tanto neve. Que pena que não foi no Natal. Eu nunca peguei um Natal assim aqui. Se Deus quiser, próximo Natal eu quero subir as montanhas, passar num hotel na montanha. Pra eu ver o Natal com neve, que nem nos filmes, né? Ah, muito lindo. Oh, gente, olha só. Então vamos brincar um pouquinho com as crianças. Ai, que lindo. Isso tudo foi de ontem pra hoje, tá? Mas o mais forte foi hoje. Meu Deus. Pera, Marco, joga bola em mim agora, não? Aí, joga pra Chanel, que a Chanel gosta. Viste uma roupinha na Chanel também. Joga na Chanel, ela gosta de pegar a neve. Ela é louca por neve, esse cachorro. Olha como é que ela fica. Ela fica comida de neve. Ela fica comida de neve. Você quer brincar na neve? Viu? Ela adora neve, esse cachorro. Louco. Aqui dá pra ter noção. Quantos centímetros tem de neve? Olha só, do chão verde pra cá. Tá vendo? Tem quantos centímetros aí, Marco? Uns 10? Uns 10 centímetros? Não, menos, cara. É, uns 10 centímetros. Marquinho vai fazer o anjo agora. Faz o anjo, Marco. Com o pé também. Com as pernas também. É? Com as pernas também. A cachorra tá comendo. É com as pernas também que faz o anjo, Marco. É, com a mão e com as pernas, ó, fazendo o anjo, tá vendo? Mas ela me dá, deixa. Ela deixa porque ela quer brincar, como ela tá grudada de neve. Ai, cachorrinha. Fez? Fez. Ah, da mãe, vem! Come! Come e bota a rancha em tu, ó. Aqui, ó. Come! Pra tu, não sente frio. Aqui, Alessia, deixa a mãe botar. Consegui. Faz o anjo, Marco. Mãe! Oi! Ele! O quê? O anjo. Aqui, ó, nessa parte da casa. Espera que eu vou pegar o telefone pra filmar. Fazer o anjo. Espera, fica aí. Eu fiz uma boa. Uma bola de neve. O cachorro tá todo cheio de neve grudada, ó. Olha ela toda grudada de neve, ó. Mas não se aquieta, não quer ir pra casa. Tem até uma roupinha nela. Olha, toda grudada, ó. Agora ela tá tentando tirar as neves dela. Ó, a doida, olha. Ó, vai só cair nos pedaços. Não, embora lá na vaca, embora no mu. Mais em cima, mais em cima. Marco vai tentar escorregar aqui nesse montinho.
Mais em cima, senão tu não consegue. Chanel! Vai tentar escorregar nesse montinho. Mas não vai dar certo, não, porque... Não tá dando certo. Vai! Meu cachorro não deixa. Vamos procurar outro canto, ver se dá certo. Olha, tu viu que apareceu? Apareceu as margalinas. A Alessa quer também. Oh, menina palhaça, essa que eu tenho.